E aí, gurizada! Eu sou Wagner, sejam bem-vindos ao meu canal. E eu sou Larissa. Hoje nós vamos mostrar as comprinhas que a gente fez em Ribeira. E descendo lá, na primeira loja que a gente entrou, a gente encontrou umas canecas das redes sociais e o Larissa vai mostrar. Tá, vamos começar pelas xícaras das redes sociais. Vou pegar aqui elas. Cada uma delas custou R$ 7,99. Aqui, ó. Essa aqui é do Instagram, como vocês estão vendo. Feita de porcelana. E a colher dela? Também. Também. Daí agora vem a do WhatsApp. Aqui. WhatsApp. Também o mesmo material e o mesmo valor. Daí agora vem a do Facebook, na cor azul, minha cor favorita. O mesmo material, o mesmo tamanho. A colherinha também, a colherinha branquinha. E a do YouTube. É dos dois lados a marquinha do YouTube. Gente, ainda na mesma loja tinha jarras elétricas. E eu trouxe uma, nem testei ainda na verdade, ó. E daí ela, 110, que é o que eu precisava, a voltagem, tava por R$ 25. Mas a de 220, se levasse 3 unidades, saía por R$ 18 cada uma. Vou mostrar rapidinho pra vocês. Ela é bem grande, só não testei ainda, tem que testar. E daí o negocinho pra encaixar ela, a tomadinha pra ligar. E agora vamos para a parte que eu mais gosto. As bebidas. Oh, olha que bacana. Olha lá. Bonito. Olha lá. Então olha só. Lonza Export. Lonza Beer. Ela custou 75 cents. Em real ela custou R$ 2,47. Próxima. Brook Export. Ela custou 85 cents. O total dela foi R$ 2,21. R$ 2,21. Dates. Dates. Alemanha. Vamos ver se a gente acha. Ela custou $1. $1 é o total de R$ 13. Como você sabe, ela é muito importada. Vamos à próxima. Range Bone. Ela custou $1 também. E dá a R$ 3. Fênix. Essa aqui é uma cerveja importada Fênix. Ela custou 75 cents. E agora, o Vinão Pascoal. De lá mesmo, do Uruguai. Ele custou $4,75. E nós compramos alguns sucos também para experimentar. E de primeiro foi esse aqui, o Chile, que ele é um suco de laranja, custou R$ 4. E agora nós vamos mostrar a Fanta. Esse suco de Fanta aqui não tem no Brasil, em lugar nenhum vocês vão achar esse aqui. Ele diz que esse suco aqui é o suco de laranja, Fanta laranja, só que da laranja mais amarga que eles têm. No caso, ele se chama pomelo. Fanta pomelo. Sabor pomelo. Essa aqui custou R$ 4. Mais dois. Que um se chama Neumann. Néctar de pêssego. Essa aqui custou R$ 4. E agora a gente vai mostrar os doces. O doce, primeiro. Goma de chiclete. Ela custou R$ 2,47. Como você pode ver, ela vem todas as gomas de mascar aqui. E lá ela custou apenas R$ 2,47. Em seguida, vem o amendoim salgado. Lá ele custou R$ 2,79. E depois nós achamos também uma caixa de alfajor. Em quase todas as lojas que a gente passou de doce, tinha essa aqui na promoção por R$ 11,18 e vem 16 unidades. E daí vem a caixa cheia, vem todas essas aqui. Em seguida que nós chegamos, nós paramos para tomar um café
Porque, né, como já era de manhã cedo, bateu a fome, foi longa, né? É, a viagem foi longa. E como eu como muito pouco, né? Nós resolvemos tomar um café. O Wagner tomou café preto, também café com leite. Sim. E eu resolvi comer um pastel, né? Porque sabe como é que é mais, né? Mas quando tem fome, mas tem fome, nós não brinca, né, brasileiro? Né? E aí, o açúcar de lá foi bem interessante, né? Porque eu tô acostumado a tomar aquele açúcar normal. O açúcar deles é assim, ó. Como vocês podem ver, ó. O nome é Bella Union. Açúcar, Bella Union. A gente não trouxe de recordação, tá, gente? Aqui eles deram 3 sachês pra cada e como eu usei só 2, eu deixei na... Ficou na mochila. Eu não deixei no balcão, que eu saí adoçando. Daí botei na mochila, veio na mochila. Exatamente. E os Pringles custaram... R$4,99. Muito barato. E mais? Aqui no Brasil, esse aqui custa em torno de R$10,80, R$11,80. Lá custou muito barato, muito. Dava pra levar 2 desse aqui. Vários, né? Se a gente desse pra trazer, trazia vários. Só que aqueles que tem lá já tem aqui no Brasil. Então esse aqui não tem. Esse aqui é Pringles, sabor queijos. E temos também os incensos. Cada um custou 50 centavos. Um é sabor café e o outro é sabor chocolate. Então, agora nós vamos às outras compras. E eu comprei. Como vocês podem ver, feminina, mas ela é muito boa, espaçosa, cabe bastante coisa. Agora nós vamos à próxima, que é a mochila. Essa mochila é muito linda. Pra mim essa aqui foi a melhor. Essa aqui custou R$45. Como vocês podem ver, ela é bem espaçosa. Tanto no primeiro bolso, tem 3 bolsos, tem as laterais para o mineral, né? Como já tem as laterais também, por exemplo, deixa a mochila dessa que tinha as laterais, mas eu tenho que achar só 3 de cima, na verdade. E a parte maior, por isso que eu deram, né? Eu fiquei chocado com os preços dos calçados lá, tanto Nike, Adidas, várias marcas, e os preços muito abaixo daqui, muito abaixo. Esse tênis, ele custou $6.26. $6. O real, em real, em nota real, ele deu R$20. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha que lindo, gente. Ele é muito bom. Muito bom. Vem até adesivo junto. É, né? Você sabe como é que pobre é, né? Quando eu comprei tênis, eu olhei. Cadê o cadarço? Só que daí eu fui ver. Na verdade, aqui, isso aqui é só um detalhe dele. Ele já é colado. Ele é colado por dentro e por fora. Ele é bem resistente, assim. Tem os desenhos dele. Tem os detalhes, né? É um tigre ali, né? Uhum, é um tigre. Muito lindo. Uma loja de cosméticos, a gente faz essa base. Ela custa R$15. O cheiro dela é muito bom. A camada dela é super boa. Eu ainda vou experimentar ela muito, porque ela é muito boa. 7,50 pessoas, vocês não têm noção. Nós temos essa pinça aqui. Como vocês podem ver. Essa pinça... Ela estava em outro valor que agora eu não me lembro. Mas a gente pagou ela, ficou por R$4, pessoal. É, estava na promoção também. R$3,99. Foi o Pai de Anéis. Perguntei pra ela quanto é que custava. Ela disse que custava R$4. Aqui, ó. Vou mostrar pra vocês aqui. Me aproveitei e colei no outro, né? Um ficou pra mim. Ou seja, saiu R$2. Saiu R$2 cada anel desse aqui, gente. E eles são bons. São bem bons. Bem resistentes. Até agora no meu dedo não ficou verde, né? Então, isso quer dizer que tava bom. Que ainda funciona. Gente, nós compramos essa lembrancinha por R$10 da fronteira do Uruguai com o Brasil. E cada lugar que lá estamos passeando, a gente tá trazendo uma lembrancinha pra pôr, né? Pra deixar de recordação. E custou R$10, eu achei bem barato. E além de vir ali, né? A fronteira do Brasil com o Uruguai, vem as moedinhas de cada país. Eu acho que é 10 centavos de lá, 10 centavos daqui. Só que eu vou ter que colar porque na mochila descolou. Não quebrou, só descolou. Mas bem lindinho a lembrancinha. Acabei achando esse anel lindo. Aqui, ó. Como vocês podem ver. É uma cobra. Como eu sou fã de Harry Potter, eu tive que comprar essa aqui, que é o símbolo da Sonserina, né? Que eu sou da Sonserina, então eu tive que comprar esse aqui porque é o símbolo da minha casa. A gente sempre tem que ter alguma sacolinha pra gente buscar as coisas, não é mesmo? Então, um rapaz falou pra nós ali do ônibus, um dos guias falaram pra nós que a gente tem que comprar uma sacolinha pra poder botar as coisas, porque passa fiscalização,
E a gente não pode botar nada em cima das prateleiras. A gente tem que botar sempre embaixo, porque a gente não, porque nós não estávamos no Brasil, entendeu? A nossa pequena, uma pequena sacolinha. Peraí. E da nós dois aqui dentro. Pessoal, ó, bem pequenininho, não muita coisa. E essa sacola tinha muitos modelos, vários modelos e cores, e era 10 reais, custava 10 reais esse sacolão. E a gente tinha que pôr nossas mercadorias dentro, e o motorista etiquetava e dava um tipo númerozinho para nós, para depois retirar na descida aqui em Porto Alegre. Gente, essa calça eu comprei lá também, e foi 35 reais, só 35 reais. E ela é do jeito que eu gosto, no finalzinho dela fica apertado, sabe, na canela, do jeito que eu gosto. E tem o símbolo da Nike aqui também, tem os bolsos na lateral, um bolsinho atrás. E vou mostrar também essa calça que eu comprei lá. Então, pessoal, esses aí, estamos encerrando agora as compras que a gente fez lá, então. Mas assim, se vocês querem dar uma ideia pra nós, do que vocês querem ver mais, os lugares que vocês querem que a gente vá no Brasil, claro, né? Ideias novas, assim, pra nós. Pontos turísticos de Porto Alegre. Ou lugares, eventos, culinárias, até sobre Harry Potter. Ou outros seriados, Game of Thrones, Buffy, a Casa dos Vampiros, que é meu favorito, né? Claro. Em geral. Em tudo, até de cantoras, se vocês quiserem, claro, né? Então, se você gostou desse vídeo, deixe seu like. Se não for inscrito, se inscreva. E até o próximo vídeo. Botei. E daí a... Custou R$7,50. R$4,00. E o par de anel, R$4,00.